Chegou a hora de tirar a prova dos novos. Sistema, garoto. Eu compreendo. Eu sempre me senti culpado por viver bem no meio de tanta miséria. Aqui, ó. Tome. Leve tudo, tá? Leve tudo. Que não é o 712. Me disseram para eu pegar umas garrafas. Mas não tenho mais nada, tá? Por favor, confie em mim. Vai embora, tá? Vai embora! Nesta cidade. Peraí. Mas eu acho que eu me saí bem. É verdade. Eu ganhei a simpatia do bandido. Eu não revelei a existência do cofre aqui com todo o nosso dinheiro que está aqui atrás do quadro na parede. É, eu me saí bem, sim. Ha ha ha!